Saudações a todos. Eu queria começar esse 13º seminário de gestão esportiva que faz parte do nosso curso da FGV com a FIFA e com o Centro Internacional de Estudos do Esporte, agradecendo em primeiro lugar a toda a equipe da FGV e do CIES, o Ricardo Tradi, que é o representante do Centro Internacional de Estudos do Esporte no Brasil, vai falar logo em seguida e tocar o barco nesse nosso seminário. Agradecer muito ao Monsenhor Melchor, que é a segunda vez que participa conosco de um seminário na FGV, mas que eu tenho a alegria de conhecer há anos e admirar o trabalho que vem realizando para fortalecer ainda mais a relação entre o esporte e a fé, promovendo o esporte como uma ferramenta para o desenvolvimento integral da pessoa humana. É um grande prazer e uma grande honra tê-lo conosco. Temos também o Rodrigo Nogueira, o Minotauro, um grande amigo também que eu acompanho há anos, que eu tenho a honra de chamar de amigo, né? E que é um grande exemplo de um lutador com responsabilidade social. Ele tem o Instituto Irmãos Nogueira, ele tem a sensibilidade para as questões importantes para a sociedade. Eu me lembro, e ele vai poder contar, de uma campanha que ele fez na época do maior desastre ambiental que nós tivemos nos últimos anos, com a queda da barragem lá em Mariana e a degradação do Rio Doce, uma campanha que ele liderou para arrecadação de água mineral e apoio às vítimas daquela campanha. E, enfim, é uma grande, grande honra, um grande prazer, uma grande oportunidade para todos nós aqui do curso poder contar com a sua presença aqui para falar justamente sobre o esporte como ferramenta para o desenvolvimento humano, econômico e social. E temos também o Luiz Fernando Gomes, jornalista. É uma pessoa muito querida, muito capaz, muito competente, que vai mediar todo esse nosso debate, e por isso eu já agradeço de antemão. Então eu vou passar a palavra para o Ricardo Tradi e vou assistir pelo YouTube. Então eu quero agradecer muito, fiz questão de falar nessa abertura, para agradecer a todos os envolvidos e a todos que nos assistem, porque essa discussão, ela interessa à humanidade, porque é o esporte a serviço da humanidade. Então, muito obrigado. E, Ricardo, obrigado aí, a bola está contigo. Obrigado, Pedro. Obrigado aí aos nossos colaboradores da FGV por colocarem de pé mais um evento. Obrigado aos palestrantes. O Pedro, eu sou o coordenador do CIES no Brasil, claro, desde 2012. Um orgulho enorme estar aqui dividindo com a FGV essa ambiência, essa oportunidade, porque isso é uma oportunidade. E agradecer aos palestrantes que estão aqui conosco hoje, ao mediador. Eu não vou elogiá-los mais, porque o Pedro, falar depois do Pedro é muito difícil. O Pedro domina demais essa arte e ele já fez os elogios suficientes aí. Mas para mim, especialmente, Monsenhor, eu não tenho assim o conhecimento do senhor aí, uma admiração grande pelo que fazem. O Pedro me fala, Luiz como jornalista, mas também é um orgulho para a gente que milita no esporte estar perto aí do nosso Rodrigo Minotauro, que também, e isso é muito bacana, além do esporte, tem aí uma participação no aspecto social, essa preocupação muito importante. Então, agradecer a vocês o tempo que vocês estão despendendo aqui conosco, é muito interessante. Agradecer a vocês que estão nos assistindo hoje pelo YouTube ou por aqui. Nós vamos estar, eu também vou sair depois, vou ficar no YouTube assistindo, não vou perder nenhuma sessão. De tarde nós temos mais uma às 15 horas, Educação e Inovação no Esporte. Não percam quem está aí assistindo, mas agradecer a vocês que estão perdendo tempo ou ganhando tempo se capacitando. Isso é importante demais. Então nós vamos ouvi-los agora. Eu só vou ler aqui obrigatoriamente o disclaimer, que é para que todos prestem atenção. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV ou do CIES FIFA. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar deste evento de forma espontânea
e, por isso, autorizo o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Acho isso importante. Eu desejo um bom evento a vocês. É o 13º, como reiterou o nosso amigo Pedro, um orgulho ter participado. Na verdade, uma obra muito grande do Pedro também, ele insiste nisso, tem todos os colaboradores da FIFA, do CIES, a minha colaboração, mas ele é o grande artífice, o Pedro Trengraus, deste projeto. O curso de aperfeiçoamento de gestão de esportes, ele inicia sempre com este projeto, com esse seminário, já é uma tradição que é um sucesso. Eu dou boa sorte a vocês, que aproveitem bem, eu vou estar assistindo pelo YouTube também, como eu já falei, e reitero uma frase só para finalizar: conhecimento e capacitação é tudo, e é isso que vocês, usuários, hoje, dessas belas palestras aqui, vão ter. Pessoas capacitadas, com a liderança aí do Luiz Fernando Gomes, que é um jornalista que vai liderar para nós aí a mediação. Boa sorte, bom evento, verei-os à tarde, quem estiver novamente participando conosco. Obrigado, Monsenhor, obrigado, Rodrigo, obrigado, Luiz Fernando. Boa sorte, bom evento. Bom, pessoal, bom dia para todos. Vamos começar aqui o nosso debate. Eu queria acrescentar a essa frase que o Ricardo disse agora uma outra enfoque sobre o esporte. Quer dizer, além do aprendizado, da qualificação, o esporte é o fator de integração, é o fator de inclusão, é um fator de desenvolvimento social como poucos, pela sua capacidade de mobilização, pela sua capacidade de mexer com as paixões, de mexer com o físico e com a mente das pessoas. E não aproveitar isso é perder uma oportunidade de fazer uma sociedade melhor. Como o Pedro disse, esse tipo de evento, esse tipo de discussão em torno do papel do esporte é uma discussão que atende e que beneficia a humanidade, a própria condição humana de nós todos, independente de condição social, independente do nível de desenvolvimento de um país, ele é fundamental para todo mundo, né? A gente vai começar com o Rodrigo, com o Minotauro. O Minotauro, como todos já disseram, dispensa apresentações, não é? E o Rodrigo vai ter que sair um pouco mais cedo, inclusive, por isso vamos começar com ele aqui. E bom dia, Rodrigo. Bom dia, Monsenhor Melchior. Minotauro, eu queria que você contasse um pouco, vamos começar falando um pouco da sua própria formação, da sua própria vida, da sua experiência de vida, mais até do que da sua experiência pré-esporte. Você sofreu um acidente grave quando você era criança, 11 anos, você teve um atropelamento, e você se dedicou ao esporte, ao judô e depois ao jiu-jitsu, ao muay thai. Foram elementos que te ajudaram a superar esse momento, a ter uma vida vitoriosa, a mostrar que, apesar da adversidade, de uma adversidade grave, você pôde construir uma história vencedora. Conta um pouco de como foi isso, e conta um pouco do papel que o esporte, que a luta, teve nessa tua volta por cima, vamos dizer assim. Então, né, pessoal que está escutando a gente, eu comecei no esporte com 4 anos de idade, né, no praticante judô, e sempre gostei muito, fui aficionado pelo esporte, também por futebol. Eu acho que né, todas as regras do esporte moldavam, né, os limites de uma criança, o que se pode fazer, né? E a arte marcial, isso foi muito fundamental para mim, porque eu era praticante de judô, mas aos 11 anos de idade eu tive um atropelamento, né? Fui atropelado por um caminhão, tava na porta do aniversário de uns amigos, né, e alguns primos, e tinha um caminhão parado na ladeira, né, assim para baixo, como essa caneta aqui, e o caminhão, ele deu duas descidas, a gente estava brincando atrás, de repente o cara me engaixou a marcha ré para fazer essa manobra aqui e subir. Quando ele encaixa a marcha ré, a gente estava brincando atrás, eu caí por baixo, e ele passou em cima do meu tendão, 5 rodas, em cima do meu tendão de Aquiles, a perna esquerda, e foi até o meu lado, meu ombro direito. É isso, né, rompeu uma ruptura total do meu tendão de Aquiles, a musculatura da minha perna direita, a última vértebra da coluna L5, S1 quase quebrou no meio, perdi o diafragma, o músculo responsável pela respiração, o fígado quase totalmente,
lesões graves nos rins. E aí foi o corpo inteiro, quebrou várias costelas. E eu fiquei 11 meses no hospital. 11 meses deitado em uma cama. E eu lembro, Luiz e Manchowag, uma cena, assim, a primeira cena que eu tive da minha vida foi minha avó voltando de um coma, minha avó passando um terço na minha mão. E aquelas bolinhas ali passavam no meu dedo. A primeira sensação que eu tive de aquela senhora rezando, os médicos falavam, já meio que desenganavam, mas o esporte foi fundamental naquele momento, e a religião, lógico, a minha avó ali rezando, minha família inteira do meu lado, mas né, a força que o esporte me deu, né, de quebrar os meus limites, né, do meu mestre estar ali sempre, faz um pouco mais para mim. Então, eu acho que o esporte foi fundamental na minha formação para superar esse acidente. Não só depois do acidente, mas antes do acidente eu tinha uma personalidade formada, de uma pessoa forte mentalmente, não só fisicamente, né, o esporte traz isso, mas eu acho que os valores do esporte são muito maiores mentalmente do que fisicamente. Ainda mais no judô, né? E o judô tem essa metáfora, você cai e levanta. Então, todo dia você cai. Né? Então, o judô foi assim, foi fundamental. E na época eu praticava somente judô, foi fundamental né, no psicológico para recuperar esse acidente. Tá. E, enfim, e isso você. Aí você começou, você fez a sua carreira, construiu, você é o único campeão mundial de UFC e de Prime, você peso, foi quatro... peso pesado, né? Isso, peso pesado, você foi... Enfim, você construiu a carreira que todo mundo conhece, o sucesso que você obteve. E talvez, um pouco por esse passado e pela sua consciência, como o Pedro falou, você descobriu formas de retribuir para a sociedade e o que o esporte lhe deu. Você criou o projeto junto com seu irmão, com seu irmão gêmeo, com o Rogério. Fala um pouco sobre esse projeto, como surgiu a ideia, e também da dificuldade um pouco de criar um projeto desse, de ter um projeto social no Brasil, com toda a dificuldade, às vezes, de você financiar projetos, você obter recursos. É óbvio que isso é muito da dedicação pessoal e do esforço pessoal de cada um, mas o ideal é que isso seja, você vá atraindo cada vez mais participantes, vamos dizer assim, apoiadores. Conta um pouco como surgiu o projeto e fala um pouco do que é o seu projeto. Nós trabalhamos desde 2007 com o Instituto Irmãos Nogueira. A gente está fazendo o 14º ano, né, de projeto. É um projeto que a gente começou na comunidade do Terreirão, né, ali no final dos Recreios Bandeirantes, no Rio de Janeiro, e onde é um bairro de classe média, né, e até a comunidade logo mais do lado. Mas a gente, nesse ano que eu montei o centro de treinamento, a gente era totalmente focado em atletas de alto rendimento. Né? E o Anderson Silva, Júnior Cigano, os maiores campeões do nosso esporte saíram, né, grandes campeões do nosso esporte saíram desse centro de treinamento. E aí a gente percebeu, né, no aí da Cuba, minha e do Rogério, em que os maiores campeões olímpicos, esses caras não tinham acesso à carne, não comiam proteína, eram né, e em Cuba, assim, né, um país comunista, se falava muito no social, né, você ter e o outro não ter, né, e muita gente realmente não tinha acesso. Então eu conheci alguns dos grandes campeões olímpicos que eu era fã, né, Félix Savon e outros campeões olímpicos, e eles falaram muito sobre a parte social comigo, a importância social. Quando a gente voltou de Cuba, eu e o Rogério decidimos colocar o Instituto Irmãos Nogueira, né, e a gente conseguiu trabalhar com, no começo, 50 crianças, depois deu um pulo para 160 crianças na comunidade, e aconteceram alguns casos assim, interessantes de um garoto que participava do projeto, roubou uma bicicleta na rua, depois ele agrediu o pai dele, entendeu? O pai dele tomou a bicicleta, foi devolver para a gente na porta da academia, e ele agrediu o pai dele, e a gente percebeu esse garoto, depois de um tempo, ele estava trabalhando na nossa academia. A gente colocou ele, a gente conseguiu recuperar toda,
né, toda a característica que o garoto tinha de ser um pouco mais agressivo e tudo, e mesmo ele praticando arte marcial. Então, a gente percebeu que a arte marcial consegue mudar a personalidade e as características da pessoa. Então, foi muito importante para a gente essa experiência. A gente, no começo, a gente não sabia o que a gente ia encontrar. Então, vários jovens com problemas, né, em casa. Então, era muito diferente de uma conversa que teria num jovem da classe social da nossa e aquele garoto lá. Então, a gente teve que aprender isso, a gente aprendeu com o tempo. A gente conheceu um grupo chamado Reciclando Mentes, da Lúcia Helena Abdala, e aí eles são 12 psicólogas, eles fizeram um trabalho grande, de 5 anos, estudando as crianças e fazendo um trabalho como o nosso professor deve falar com nossos alunos, que eles são de lugares diferentes, cresceram uma vida diferente. Enfim, a gente conseguiu aí fazer um trabalho enorme. Crescemos de um núcleo só para 6 núcleos, para 8 núcleos. Depois a gente enxugou um pouco, foi para 6 núcleos. E até o começo da pandemia a gente chegou a trabalhar com 1.250 crianças ao mesmo tempo. Né? 1.250 crianças nas comunidades do Terreirão, Bangu, Mangueira, Alemão 1, Alemão 2, né? Que é Vila Cruzeiro e Nova Iguaçu, e a gente estava com núcleo também, mais outro núcleo em Nova Iguaçu também, a gente desceu para o núcleo só, então a gente ficou com 6 núcleos até o final, até o começo da pandemia. A gente espera quando acabar a pandemia agora, né, voltar com tudo e que, que essa calamidade aí pare de, né, com as pessoas. Você já formou algum campeão ali, não? Dos projetos, mais importante que isso, olha só, a gente conseguiu levar 2 garotos de Nova Iguaçu, mais importante que isso, para estudarem marketing fora do Brasil, ganhar bolsa de estudo, porque a gente conseguiu, né, uma parceria com a escola britânica, que mandou um professor para Nova Iguaçu, passou 2 anos ensinando inglês para os nossos garotos, né, e 2 garotos nossos, inclusive a gente tem um carinho enorme, né, conseguiram bolsa no Colorado e estão fora do Brasil. Então, e um deles estudou marketing aqui na universidade perto de Nova Iguaçu. Então, eu acho mais importante que isso, a gente conseguiu alguns professores, né, do próprio instituto e das nossas academias são projeto social. A nossa intenção no projeto social não é só, Luiz, não é só formar lutador. A gente quer capacitar as pessoas para terem um trabalho após, né, como se fosse formação, né? Então, isso para mim... formação para a vida mesmo. Para a vida. Acho que a gente sempre fala isso, a gente quer um faixa preta da vida, né? Além de... Muito bom. Você falou aí do Centro Britânico, você falou de professores. Você tem muito apoio? Quer dizer, você tem a força do seu nome, da sua história. Como é que é essa relação sua com outros segmentos da sociedade? E, enfim, tem algum tipo de ajuda governamental? Como você se relaciona nessa área, além do seu esforço, enfim, da sua dedicação pessoal, sua, do seu irmão e de toda a equipe do projeto? Tem sim, a gente tem um trabalho com o governo do Rio de Janeiro há alguns anos, né? O governo apoia através de leis de incentivo, as empresas têm o ICMS, que é o Imposto Estadual, a gente consegue transformar aquele imposto da empresa, né, que seria pago ao governo, né, ser pago ao projeto incentivado do Instituto, não todo o imposto, mas uma pequena parte do imposto. Então, geralmente serão grandes empresas, porque os projetos abrangem vários núcleos. Né, com esse projeto incentivado, a gente consegue pagar os profissionais, né, a gente não só paga o profissional, como você tem que calcular, né, o trabalhista, as férias, todo esse processo. Então, você não pode somar somente o salário. Né. Se o governo atrasa, porque às vezes atrasa, tem alguma coisa, né, ficam aqueles encargos que a gente paga pessoalmente, porque isso, se a gente não consegue fazer esse cálculo. Então, todo ano a gente tem que aportar um dinheiro próprio, assim, né, do Instituto, mas isso contempla o fardamento das crianças, né, algumas vezes o lanche das crianças também. A gente conseguiu alguns apoiadores, o governo do estado apoiou por um tempo,
né, até o começo da pandemia, a gente tinha a TIM, a primeira a apostar, né, no esporte. A gente tem um tempo que a gente está com a Protege, aquela empresa de segurança de valores, né, geralmente faz segurança de banco. Então, a Protege está apoiando o núcleo da gente na Vila Olímpica e um núcleo em Bangu. Então, basicamente, no momento, a gente está trabalhando com essas, né, a gente trabalhou com essas duas empresas e agora, no momento, a Protege que está apoiando a gente. Tá. Você recentemente, Minotauro, participou, como embaixador do UFC, né? Você participou dessa série que foi exibida aqui no Brasil. Acho que foi exibida lá fora também, né? Também. A série Viver para Lutar, ela passa em todos os canais que assistem o UFC, né? Então, é no mundo inteiro, a série, ela em português e inglês. Né? É a maior série de viagens e lutas do mundo. Ela viajou para 18 países do ano passado, 3 anos para trás, nos últimos 4 anos. E a gente conseguiu entrevistar, né, 18 modalidades de artes marciais, de esportes diferentes, os maiores campeões mundiais ou olímpicos ou os maiores treinadores. Eu fiz muita questão de trazer, e aí conversando com o diretor, trazer a imagem do mestre. Né, porque, né, o que é o aluno campeão mundial se não tem a figura do mestre, a figura paterna de alguém que está cuidando, né, o cara que dá um ensinamento, que coloca os limites, né, que busca, né, a superação. Então a gente busca muito a imagem do mestre, a gente conseguiu fazer muito isso, né, nos 18 episódios a gente fez 18 maiores mestres do mundo. Então são 6 episódios em cada temporada, né? A gente conseguiu aí fazer alguns bem interessantes, como o judô no Japão, porque é uma cultura samurai, né? Foi bem interessante fazer. A gente também viu Krav Maga no Israel, e aí conta sobre, né, o alojamento dos judeus, e é um país único ali, cercado de pessoas. Então é um programa que fala um pouco sobre cultura também. E isso é muito importante, voltando a falar, Luiz, o quanto o esporte, né, ajudou aquelas pessoas, né, no quesito formação de caráter, educação, superação, muitas vezes, né, a proteger o seu próprio país, no caso da China, eles usaram muitas artes marciais de Kung Fu, né? A gente foi entrevistar os monges da província Henan, como Kung Fu ajudou eles, né, ajudaram eles a proteger dos mongóis, dos indianos, dos japoneses. Então, o programa fala um pouco sobre isso também. Eu queria lembrar, pessoal que está assistindo, vocês podem formular suas perguntas através do chat, na ferramenta Slido, e o Minotauro e o Monsenhor depois estão aqui para responder. Eu vou fazer as perguntas e eles respondem. Continuando nesse tema, o Minotauro, você falou do valor do mestre e da importância, mas uma coisa que me chamou a atenção em alguns episódios é uma série que você vai além do próprio do tatame ou do ringue, né? Você teve na casa das pessoas, você conviveu com atletas, alguns atletas em formação, outros atletas mais, enfim, já mais consagrados, já mais profissionais e tal. O que você sentiu dessa força que o esporte tem no seu aspecto social? Quer dizer, o Brasil é um país com as necessidades e as desigualdades que todos nós conhecemos e não precisamos falar dela agora. Você teve em países muito mais, digamos, equilibrados socialmente, como o Japão, e países como Cuba, com as dificuldades que Cuba tem, e outros tantos. O que une todas essas realidades, né? De que forma o esporte une todas essas realidades? Quer dizer, une a realidade dos ricos, dos mais desenvolvidos e dos países em desenvolvimento? Então, excelente questão, né? Então, o esporte, né, nesse caso, principalmente, né, de artes marciais, esportes de combate,
Eu percebo uma coisa, né, que várias classes, vários garotos de várias classes sociais, eles estão ali dividindo o mesmo espaço, que é o tatame. Naquele mesmo espaço tem as faixas, tem, né, as diferentes, né, as faixas são simbologias de pessoas mais experientes, mais velhas, em que se deve seguir. Então, todos aqueles, seja um garoto mais pobre, de classe média, eles vão seguir a mesma regra. Então, ali dentro do tatame, pessoal, não tem melhor, não tem pior, não tem rico, não tem pobre, todo mundo é igual. E aquele que respeitar, né, essa simbologia, esse sistema educacional, né, ele vai ser graduado, porque o mestre é o cara, né, o que vai graduar vocês. Então termina que igualando, né, equiparando aquelas crianças em forma de conhecimento, as crianças e adultos em forma de conhecimento. Quem se esforçar mais, tem mais conhecimento, vai se graduar mais. Né? Então, isso eu pude aprender no judô. E aí, como você falou, a gente foi desde os Estados Unidos, né, para as competições universidades, com a Oklahoma State University, a gente rodou os campeonatos, né, estaduais e entre universidades, de garotos de poder, uma classe social muito grande. No Japão, né, a gente, o campeonato universitário, então, né, já disse que aquele garoto tem uma condição melhor, né, desde Cuba, né, e a gente, Cuba, Indonésia, que é outra, né, outro mundo. Totalmente. Tailândia. Né, Tailândia, e a gente pode ver que se gradua o cara que é esforçado, que ele procura o conhecimento, que ele é respeitador. Então, até na Tailândia, que era um país pobre, tinha garotos que tinham uma condição social, né, que eram quase parentes da rainha. Ele estava treinando com um garoto da classe social totalmente pobre e bem, bem humilde, e o garoto da classe social mais humilde era melhor do que ele, e ele seguia aquele garoto. Então, eu acho que o esporte ele para tudo, todas as classes sociais. Então, isso para mim foi interessante ver, né, esse aprendizado. Eu acho, uma coisa que eu acho importante, quer dizer, e que aí eu acho até que é um pouco, falando um pouco como imprensa, quer dizer, a gente às vezes não percebe e não divulga, porque não tem conhecimento, muitas vezes, não chega a nós, mas eu acho que o papel de divulgação, esse Brasil, o Brasil tem projetos sociais e projetos de desenvolvimento e de inclusão social que a gente nem imagina. Quer dizer, há pouco tempo eu tive contato com você deve conhecer, Minotauro, com um projeto que tem em Nova Russas, no interior do Ceará, de Muay Thai. Eu vou te falar, o meu professor de Muay Thai, que me formou, o Luiz Alves Mesquita, Luiz Alves, de lá do projeto social lá. O irmão dele é que toca hoje esse projeto só. E de lá saiu um garoto que se tornou campeão mundial de Muay Thai, agora no ano passado, no ano retrasado, na Tailândia. Um garoto que sabe o que ele faz? Ele é instalador de trabalha na companhia elétrica, passa a vida subindo em poste para colocar para fiação e essas coisas. E treina. Ou seja, você pega o interior do Ceará, um projeto que forma... E outra, é na mesma linha do que você está falando, forma vida, forma pessoas para a vida. O esporte é uma consequência da formação que ele... O título de campeão mundial é uma consequência da formação que ele tem de mental e de princípios e de valores que o projeto dá para ele. Mas por que eu quis contar essa história? Porque você tem, e não é único, você tem no Brasil inteiro esse tipo de ações que acabam não se destacando e não tendo o apoio e a visibilidade que poderiam ter. Né? A gente tem uma pergunta aqui do professor Wilson Brito Filho. Ele tem até um pouco a ver com o que a gente está falando aqui. Ele pergunta, considerando o esporte como um fator de desenvolvimento social, cabe a priorização que se vê hoje no alto rendimento, do apoio ao alto rendimento, como a política de mega eventos, quer dizer, esses mega eventos e o apoio ao alto rendimento, isso não, aqui, até que ponto isso cabe dentro da necessidade de ter o esporte como fator de desenvolvimento humano? O que isso pode incentivar ou atrapalha isso?
Não, eu acho que os grandes eventos, né, e esse apoio aos grandes eventos, ele também pode criar numa criança que às vezes ela não tem acesso ao esporte, né, não tem acesso àquela escolinha de base, os projetos menores, né, inserir no esporte, mas também o esporte, ele é um sonho. Né, a criança assistir um grande evento, né, o atleta brasileiro de alto rendimento chegando ao patamar de um pódio, né, de uma coisa como essa, como o Flávio Canto fez isso, chegou a um pódio, Rafaela daí do mesmo projeto, né, chegou a um pódio, tantas crianças que o Instituto Reação trouxe, né, a praticar judô. Então, às vezes, as crianças precisam de um patamar mais alto para vislumbrar e se ver lá. Porque sem sonho, você não consegue mexer com a criança. Né? A criança é a seleção brasileira de futebol, ela não sonha em ser um jogador de futebol. Então, acho que o alto rendimento ele também ajuda nisso. Então, é importante, né, investir tanto nas escolas de base, em projetos como esse que você falou aí, né, em Nova Rússia. Eu acho que os donos de projetos sociais, eles têm que aprender como buscar a lei de incentivo. Existe e conseguem fazer isso. Às vezes, infelizmente, sobra dinheiro, né, o governo tem dinheiro para fazer de lei de incentivo e não consegue bons projetos para captar isso, entendeu? Então, as pessoas têm que aprender. Se você se faz, você tem um projeto social, faça um curso de gestão social, né, ou chama alguém que entenda disso, faça aí no seu projeto de base, mas é tão importante o projeto de base quanto ao projeto de alto rendimento. Né? O projeto de base ensina e insere a pessoa ao esporte. O projeto de alto rendimento, né, cria um sonho na criança. Ainda mais no Brasil, né, Minotauro, que a gente é um país acostumado a valorizar a vitória, quer dizer, aquela história de que segundo, para a gente, o segundo e o último é a mesma coisa, é diferente da cultura que existe. E é legal isso, esses exemplos que você falou do Flávio Canto, o Guga tem aquele baita projeto dele também de incentivo social, o Lars Grael aí em Niterói, os irmãos Grael aí em Niterói com o iatismo. Quem diria que você pode transformar o iatismo num fazer dentro do iatismo um projeto social, um iatismo que é um esporte caro, um esporte de elite. Não há barreiras quando há interesse, quando há vontade, quando há disposição. E quando há consciência, esses projetos mostram que não há barreiras para você usar o esporte como fator de desenvolvimento social e de superação. Né? Acho que esse é o exemplo. Vocês são um exemplo. Vocês, a sua geração, vocês venceram, além dessa consciência, vocês tiveram uma outra missão, que eu acho, que foi vencer o preconceito. O preconceito que a luta despertava lá atrás, na época do Vale Tudo, das proibições das transmissões de TV e das proibições. Vocês conseguiram derrubar essas proibições e mostrar que aquilo não só era um esporte, como a capacidade que isso tinha de gerar retorno social, gerar inclusão. Com toda certeza. E tinha, como você falou, tinha um preconceito enorme. Em 2003, a gente conseguiu levar a Glória Maria para assistir os eventos japoneses, né? E lá, ela chegando, ela viu, né? Graças a Deus, ela viu uma realidade diferente da arte marcial, né? A cultura japonesa, o quanto eles gostavam do nosso esporte. E aí, né, tiveram duas passagens do Pride, um instinto evento japonês, no Fantástico. Então, bateram excelentes pontos de audiência, né? A Sport TV começou a transmitir as lutas com maior frequência, criou um combate, o canal Combate, que é, né, o canal especializado 24 horas em luta, e o esporte cresceu no Brasil de uma forma, né, grande. A gente pode mostrar um grande orgulho brasileiro e tantos campeões nesse esporte. Atualmente, o Brasil é o país com o maior número de cinturões. A gente tem 3 cinturões, né, no UFC. Entendi. A gente está numa entre-safra masculina, pelo menos. Né? A gente agora inverteu um pouco a situação. Hoje você tem as mulheres numa posição de mais destaque, de mais, com mais cinturões. Isso tem influenciado? Quer dizer, você percebe que isso tem despertado um interesse maior
das meninas pelo esporte, das mulheres pelo esporte, nos seus projetos e de uma forma geral? Porque isso também é uma coisa importante, porque isso é um outro tipo de preconceito, de discriminação, às vezes, essa coisa de isso é esporte de homem, isso é esporte de mulher, e não é nada disso, quer dizer. Como é que você vê esse momento, essa transformação? Então, como você falou, a necessidade da arte marcial também para as mulheres foi na forma de se defender, ou seja, de um assédio, né, a mulher se sentindo mais fraca, seja, né, um assédio até no lar. Muitas mulheres procuram a arte marcial porque, né, sofre violência doméstica. Então, muitas das mulheres procuraram o Muay Thai, que eu acho que é o maior entre as artes marciais, foi o que cresceu, né? O Muay Thai parte fitness, para ter um corpo melhor, entendeu? Então, diversos fatores, as mulheres começaram a praticar em número maior no Brasil, e os resultados vieram da grande quantidade, vem os resultados. O esporte se massificou entre as mulheres de uma forma maior. Hoje em dia, os praticantes de Muay Thai, né, que é o boxe tailandês, né, onde se queima 950 calorias em uma aula, as mulheres procuraram para emagrecer. Desse número de mulher maior que veio, saíram as campeãs. Né? E aí, inevitável, a gente virou um orgulho brasileiro. Não é mais, o MMA não é mais um esporte masculino. Né, na entrada da Ronda Rousey e algumas grandes atletas americanas, Misha Tate e outras atletas, né, o esporte cresceu em massa no Brasil, e hoje em dia eu posso falar nos meus projetos sociais, na parte de luta, de boxe, Muay Thai, 65% dos alunos são mulheres. Então isso é interessante, talvez elas procurem se defender, talvez elas procurem uma parte mais fitness, mas as mulheres estão procurando arte marcial. Muito bom. Temos uma outra pergunta aqui do Carlos Henrique. Ele diz o seguinte: dentro do entendimento de vocês, aproveitando o esporte social, qual deveria ser o entrelace com a educação física escolar? Isso é uma coisa importante, não é, Minotauro? Porque tem algumas coisas que são inexplicáveis aqui, eu acho. O handebol, que é talvez seja o esporte mais praticado nas escolas, junto com futebol e futebol de quadra, futebol de salão, por que não se consegue que o Brasil tenha um destaque? Até melhorou nos últimos tempos, mas ainda não é uma coisa de primeiro escalão, vamos dizer assim. Você acha que falta educação física? O Brasil tem dezenas, há pouco tempo eu li uma pesquisa, não sei os números, não vou me lembrar os números, mas assim, é absurdo o número de quantidade de escolas no Brasil, seja pública e privada, que não tem uma quadra de esportes. Quer dizer, não tem um espaço onde as crianças possam... A educação física é feita, às vezes, dentro da própria sala de aula, ou no quintal, enfim, não é... Como é que isso influencia e na medida que isso fosse levado a sério, o que isso poderia gerar resultados socialmente e esportivamente? Com certeza geraria. Eu tive um exemplo em casa, minha mãe é professora de educação física. Minha mãe era professora de uma escola das Crementinas, né, uma escola em Vitória Conquista, até uma escola católica. E eu cresci no meio do esporte, né? Nós éramos obrigados a praticar esporte, ou seja, uma época a gente praticava vôlei, uma época fazia handball, uma época futebol de salão, né? Então, no meu caso, o esporte para mim foi importantíssimo, mas a gente pode ver nas escolas públicas, né, nem todas as escolas têm setores, né, voltados para o esporte, professores bem capacitados. Eu acho que naquela parte que você falou do handball, a gente falta um pouquinho tornar o professor de educação física, a gente procura alto rendimento, um professor de educação física um pouco mais técnico para alguns esportes, né? Seja um professor de educação física, né, se aprofundar um pouco mais na técnica de basquete, aprofundar um pouco mais na técnica de vôlei. No caso, minha mãe era de vôlei, minha mãe era alta, né? Isso para mim ajudou bastante, né? Mas eu com certeza, eu acredito que se a gente... Né, se as escolas públicas, a parte governamental, levasse um pouco mais a sério a nossa parte esportiva, o que acontece nos Estados Unidos, nas universidades americanas. Muitos desses jovens são reconhecidos desde a high school, que é pública, né, lá nos Estados Unidos, né,
e depois vão para as universidades, são bolsistas, aí, né, o caso do Michael Jordan, né, todos esses caras campeões olímpicos, eles foram formados, né, entre high school e universidade. Então, o esporte e a educação, como no Japão, a gente viu no judô, nos Estados Unidos, com a luta olímpica, né, seja com a natação, todos os esportes, né, o esporte e a educação correm juntos. Isso é um problema que a gente tem cultural aqui, estrutural, mais do que cultural. Assim, a única experiência que eu me lembre bem sucedida de esporte universitário no Brasil, você que é do Rio vai se lembrar. Gama Filho, era a Universidade Gama Filho. A Gama Filho realmente era meio modelo americano ali, é, né? De você, atraía grandes atletas através de bolsa. E você devolvia isso com projetos sociais, das escolinhas, das formações, de toda a formação de base que a universidade fazia e que, infelizmente, não foi para frente, né? não deu certo. Eu não conheço nenhuma outra, pode ser que eu esteja enganado, mas eu não conheço nenhuma outra experiência universitária no Brasil como foi feita a da Gama Filho. Agora, tem o outro lado, olha aqui, tem uma outra pergunta aqui, não tem o nome da pessoa aqui, enfim, se ele pudesse identificar. Mas olha como também acontece o inverso, quer dizer, ele diz que ele é um atleta de artes marciais desde 1999, e o esporte, as artes marciais, o levou à faculdade de educação física, a ser professor de educação física. Agora a gente está falando da via invertida, quer dizer, o cara que se dedicou ao esporte e que virou professor de educação física. E ele aí está contando essa história e está perguntando como é que eu faço para conhecer a academia do mestre Rodrigo. Mais do que combinado. Se ele morar, né, entre o Rio e São Paulo, né, ele entra em contato, tem um Instagram lá, Minotauro MMA, entra em contato via inbox ali comigo. Né, e a gente tem uma academia atualmente na Barra de Tijuca, Santa Cruz, no Rio de Janeiro, né? Campo Grande, uma das três unidades lá, ele pode visitar, marca comigo, aqui em São Paulo, na Chácara Santo Antônio. Aqui também ele pode marcar comigo uma visita. Eu estou em São Paulo de segunda a sexta, onde eu trabalho aí como embaixador no escritório do UFC Brasil, aqui em São Paulo. E esse final de semana eu vou fazer as transmissões do Canal Combate. Então, meio de semana aqui, final de semana aí. Tá bom. A gente tinha combinado que você tem um compromisso importante, né? Que você ia ficar até mais ou menos umas 10 para as 11. Temos, então, 3 minutos aqui para receber mais algumas perguntas. Inclusive, é um compromisso com o esporte, hein? Eu vou competir em rédeas, né? Adestramento canto em cavalo, né, dia 27 de março, na cidade de Avaré. Vai ter uma prova nacional aí. E eu, depois que eu me aposentei do... Eu não consigo largar o esporte, né? Depois que eu me aposentei do UFC, eu sou praticante de kitesurf, né? E também pratico heads aí mais ou menos 5 anos. Então, parei de lutar, né, profissionalmente, mas eu tô competindo nas heads já tem alguns anos. Mas ninguém consegue largar, né, o Minotauro. Quer dizer, isso é uma coisa que está no sangue, que está na veia. O meu filho, só uma historinha, o meu filho faz judô aqui na academia do Mestre Xi. Mestre Xi, só para localizar, foi o primeiro medalhista olímpico de judô no Brasil, na Olimpíada de Munique. Foi ele que começou, na verdade, essa saga, essa trajetória. São Paulo. Perdizes. Isso aí. E ele foi o primeiro medalhista. É uma história fantástica, porque ele é um japonês, ele disputou a classificatória para as Olimpíadas anteriores, a de Munique, que eu não me lembro qual foi, mas enfim, a anterior, e não foi classificado, se desiludiu com o esporte, veio para o Brasil trabalhar na agricultura no interior de São Paulo. E aí contou, essa história começou a falar para as pessoas, falaram, pô, mas por que, que você... vamos voltar a fazer judô, volta a passar a tua experiência, blá, blá. Ele se naturalizou,
se classificou para a Olimpíada de Munique e foi o primeiro medalhista brasileiro. Ganhou a medalha de prata, foi o primeiro, ou bronze, acho que prata, foi o primeiro medalhista olímpico brasileiro de judô. Isso está no sangue, você não vai conseguir largar isso nunca. Vai morrer, espero que daqui a muitos anos ainda lutando. Ah, um detalhe, há 2 anos ele foi campeão mundial de sênior de judô, derrotando o mesmo cara que venceu ele em Munique quando ele perdeu a medalha de ouro em Munique. É uma história bastante interessante. Meu monsenhor, meu senhor, você tem alguma pergunta para o Minotauro? Você ficou caladinho aí nos ouvindo? Por favor. Não, eu tenho perguntas, somente uma grande admiração pelo Minotauro. Aprendi muito, enquanto ele falava. Muito obrigado, Minotauro. Um prazer. Prazer estar aqui dividindo, né, as palavras com vocês, Luiz, monsenhor, estar aqui junto contigo. Como eu falei, né, são duas coisas que eu acredito que podem transformar as pessoas também, né, o esporte e a religião são duas coisas muito fortes, né, que trabalham a característica da pessoa, a educação. Então, a religião foi muito importante para mim quando eu fui atropelado, como eu falo, quando eu fui atropelado por um caminhão. A minha avó, muito católica, né, foi importantíssimo na religião na minha vida na época, me deu muita força. E prazer estar aqui falando com vocês. Obrigado, pessoal de casa aí, que esteve com a gente aí durante esses minutos. Eu vou ficar aqui escutando vocês um pouco. Tá bom. Bom, vamos continuar então, gente, depois dessa toda essa exposição, de esse enriquecedor depoimento do Minotauro, mostrando tudo o peso que o esporte tem, né, na formação e no desenvolvimento humano, que afinal é o tema do nosso encontro. Vamos ouvir agora o meu senhor Sanches de Toca. Acertei o nome? Tá mudo. Isso. Acertei o seu nome? Sim. Então, tá bom. Eu acho que você podia começar um pouco falando de como funciona aí no Vasco. Para mim, eu confesso, foi uma surpresa saber de um departamento, de uma pastoral, não sei se aplicaria Sim. essa palavra dentro do Vaticano, focada e dedicada ao esporte. Confesso que foi uma novidade, uma gratíssima novidade, e acho que você poderia começar falando um pouco de como funciona, de como surgiu isso. Isso é novo, é antigo? Como surgiu? Será o que isso representa? Como é que funciona esse mecanismo? No entanto, peço desculpas pelo meu portunhol. Falei portunhol, mas quero falar com o coração, e por isso faço este esforço de falar português, o meu português, o meu brasileiro. A história das relações entre a igreja e o esporte é muito antiga. Poucos sabem que, ao começo do século XX, o barão de Coubertin tem vindo a Roma para falar com o Papa São Pio X, porque queria convencê-lo para fazer as Olimpíadas em Roma. Não foi possível, mas o Papa fez uma espécie de Olimpíada Católica no Vaticano, no ano 1908 e depois no 1913. Há uma história rica de relações. Os grandes educadores católicos, falei depois disso, entenderam que o esporte é uma escola para a vida. Como tem dito agora o amigo Minotauro, uma escola para a vida. Que é parte do processo natural de crescimento. E é verdade, a força da fé é uma força espiritual, mas que pode
se combinar muito bem com as virtudes, a força do esporte. Já o apóstolo Paulo, nas suas cartas, fala do esporte como metáfora da vida. Não? No estádio, todos correm para ganhar uma corona, correm vocês para ganhar uma corona imortal. Sim? Cortou? Não, eu sinto bem. Ah, não, tá bom, desculpa. Eu tive a impressão de ter dado uma cortadinha aqui. Não, dizia que na Bíblia o apóstolo Paulo fala do esporte da corrida no estádio como uma metáfora da vida espiritual. Sim, a vida cristã é uma corrida até a meta. A meta é a vida eterna. Tá. Eu tenho uma apresentação, não é, padre, para fazer? Sim. Eu acho que poderíamos passar para a apresentação agora e depois a gente voltaria a conversar mais um pouco. Tá bom. Vou tentar a apresentação. Vocês veem a minha apresentação? Vem? Ah, não. Um momento. Devo partilhar. Compartilhar. Isso. Ah, um momento. Aqui. Vocês veem agora? Sim, estamos vendo. Muito bem. É uma apresentação breve, espero, interessante, desejo. O esporte é a cultura. O esporte é como uma forma de cultura. A importância que tem o esporte no desenvolvimento social e das pessoas. E tentarei de aprofundar a dimensão humana do esporte, buscando compreender como e por que o esporte é um instrumento ao serviço do desenvolvimento integral da pessoa. O que tem dito o nosso amigo Minotauro, porque o esporte é tão eficaz, tão útil para favorecer um desenvolvimento. Começamos. O esporte para o desenvolvimento, os grandes objetivos do milênio. Como vocês sabem, as Nações Unidas, na última Assembleia Geral, no dezembro de 2020, declarou que o esporte é um importante instrumento de capacitação do desenvolvimento sustentável. E, particularmente, referia-se a três dos objetivos do milênio, os SDG, que vou comentar muito brevemente. E como vocês sabem, os objetivos do milênio são os objetivos de desenvolvimento sustentável. Vão da luta contra a pobreza até a preocupação pelo meio ambiente, etc. Há três objetivos onde o esporte é um capacitador fenomenal e potentíssimo para atingir os objetivos. O primeiro, esporte e saúde. É quase uma evidência, e todos são d'accordo, numa reunião dos ministros responsáveis do esporte do Conselho da Europa. Eu era presente como responsável do esporte do Vaticano, o ministro do esporte do Vaticano, e houve um consenso geral sobre a potência do esporte para lutar contra os efeitos da pandemia. Christophe de Keper, o diretor-geral do Comitê Olímpico, dizia:
Esta crise mostrou claramente o valor do esporte para superar as dificuldades psicológicas, emocionais e de saúde. É um conselheiro municipal de Helsinki, na Finlândia, dizia que o esporte tinha sido a bala de prata para lutar contra os efeitos da pandemia, para muita gente que fica sozinha nas casas, que não tem a possibilidade de estabelecer laços entre eles. Segundo, esporte e educação, o objetivo número 4 do milênio, disse, garantia uma educação de qualidade inclusiva e equitativa e promover oportunidades de aprendizagem ao longo da vida para todos. Eu gosto de citar Albert Camus, o escritor francês, o qual dizia que tudo o que eu sei sobre moralidade e sobre deveres dos homens, eu devo ao futebol. Eu tinha aprendido nos gramados e nos vestiários o que eu sei das pessoas. É uma intuição fundamental que tiveram também os grandes educadores. Eu gostaria de citar São João Bosco, mas também este padre, o Beato José Puglisi, um padre italiano, siciliano, de Palermo, que foi assassinado pela máfia, porque intentou evitar que as crianças entraram nas filas da máfia. Ele descobriu que o futebol podia ser a resposta. Então, no oratório da sua paróquia, o oratório é o campo de futebol da paróquia, como chamam vocês, a quadra. Era um lugar onde as crianças podiam jogar tranquilas, sem interferências da máfia, mas, sobretudo, que podia ser uma escola para a vida. No esporte, como na vida, há regras que você deve aprender a respeitar. Live like you play. Se no futebol há regras, na vida também há regras. E a joia do esporte é ganhar, vencer, respeitando as regras. Terceiro, esporte e igualdade, o quinto objetivo do milênio diz alcançar a igualdade de gênero, capacitar as mulheres e meninas. Isto é evidente, os Jogos de Tóquio serão os primeiros Jogos Olímpicos com quase paridade de gênero. A participação das mulheres em eventos esportivos, não somente como atletas, mas como nas barras, né, como aficionadas, são também oportunidades para desenvolvimento econômico. Então, o esporte sembra a varinha mágica para resolver os grandes problemas da humanidade. Mas por quê? A pergunta que nós fazemos agora é: por que o esporte é tão potente? Eu gostaria de fazer um passo atrás e pôr uma pergunta. O que é o esporte? O esporte é jogo. E o jogo é uma atividade desinteressada. O que quer dizer? Também os animais jogam, os cachorros jogam. É uma preparação para a vida adulta, dizem os biólogos. E também, e no homem, o esporte começou como uma preparação para a guerra, para os trabalhos no campo, para os trabalhos com os gados. Mas
Agora, o esporte, no sentido habitual, não tem mais uma relação nem com a guerra, nem com o trabalho agrícola. O futebol não me prepara para a guerra, não é útil para o trabalho no campo. É uma atividade não necessária, gratuita, como a arte. É um escritor japonês, o Kakuro Kakuza, dizia que o homem transcendeu a condição de bárbaro quando ofereceu a primeira grinalda de flores à sua garota. Por quê? Porque as flores cortadas, um buquê de flores, não serve a nada. Não são comestíveis, não fazem a função natural, são simplesmente belas. As flores são belas. E isso é muito importante. O esporte é um grande gesto gratuito, expressão de liberdade e de criatividade, de fantasia. Mas, além disso, o esporte é competitivo. Competere, em latim, quer dizer competere, buscar juntos, perseguir juntos um objetivo. Isto quer dizer que o esporte combina liberdade e fantasia com um determinado conjunto de regras. As regras são o espaço do jogo, o tempo de jogo e as relações entre os jogadores. Recapitulando, podemos dizer que o esporte é uma atividade física, competitiva, não utilitária, livre, mas com as suas regras. Porque o resultado de uma partida não é definido, é livre. Ao interno de um perímetro de regras, o esporte é livre. Não sabemos como vai acabar a partida. E aí, se o resultado é já definido antes, é a corrupção dos eventos esportivos. Um passo mais, o desenvolvimento pessoal. Aqui eu gostaria de introduzir a distinção entre o ter e o ser. E a pessoa humana vale mais por aquilo que é do que por aquilo que tem. E por que isto é importante? Porque o esporte, como a cultura, a arte, pertencem à ordem do ser e não àquela do ter. A prática do esporte faz com que me torne melhor, faz com que eu cresça como pessoa, mesmo se minha carteira permaneça inalterada. Mesmo se eu não serei mais um jogador dos campeonatos europeus de futebol e não vou ganhar nada, o esporte ajuda, deveria ajudar, a desenvolver os próprios valores que nos rendem melhores como pessoas. Sem dúvida. Certamente, alguns destes valores possuem consequências também no plano econômico. Um grande jogador poderia ser contratado por um grande clube e jogar na Champions ou um dos grandes equipes na Europa e receber um salário milionário. Mas vemos constantemente como grandes jogadores que mesmo tendo recebido somas milionárias, não se tornaram pessoas melhores. Possuíam muito, mas não são muito. Todos, se fechamos os olhos, podemos lembrar exemplos de jogadores que ganharam muito, mas como pessoas eram pobres na humanidade. Portanto, podemos estabelecer uma espécie de princípio. O esporte é autenticamente tal
à medida que ajuda as pessoas a serem pessoas melhores, a crescerem em humanidade e a desenvolverem os grandes valores. E isto tem a que fazer com uma pergunta do professor Wilson Brito, a primeira pergunta da qual falarei depois. E, finalmente, uma visão transcendente do esporte. De acordo com esta visão, o esporte é importante porque nos faz conectar com o que eu chamo a radiação de fundo do universo. E por quê? Segundo as grandes tradições religiosas da humanidade, as religiões monoteístas, a tradição bíblica e corânica, o mundo foi criado como um ato puramente gratuito e livre da parte do Criador. Deus não tinha nenhuma necessidade de criar o mundo. O mundo não respondia a uma sua carência e nem obtive vantagens nem benefícios do universo criado. O universo foi criado gratuitamente, como algo inútil. E por isso é belo. E Deus vide que tudo era belo, ou tudo era bom. Por isso, quando nós jogamos, retornamos às nossas origens mais profundas como criaturas. Criaturas deste universo criado livremente, sentimos que o jogo nos pertence ou que nós pertencemos ao jogo. E isso acontece numa final da Copa do Mundo, como numa partida com os amigos, como vocês dizem, uma pelada com os amigos. E o fundamento bíblico disto trovamos no livro dos Provérbios, quando a sabedoria, disse, estava junto a ela, junto a Deus, como artífice, como aprendiz, brincando todo o tempo diante dela, brincando sobre o globo de sua terra, achando as minhas delícias junto aos filhos dos homens. A sabedoria criadora se manifesta aqui como um jovem aprendiz, um arquiteto, que joga diante de Deus, brincando e jogando diante de Deus, com uma bola. Isto nos permite usar a categoria do jogo, um esquema lúdico, para interpretar a relação entre Deus e o Criado, superando o velho esquema mecânico do Deus relogeiro. Deus joga como o mundo. Joga ao interno do perímetro de regras, mas o desenvolvimento do jogo é imprevisível, é aberto. Deus não domina o criado como um analista de sistemas que sabe determinar a cada momento o seu estado, mas como um padre, um adulto, que se abaixa para jogar como uma criança, mas que prende o jogo muito seriamente. O jogo sério. Eu acho que esta seja a razão última da incrível capacidade que o esporte tem e possui de sobreviver em cada época, de reinventar-se e de manifestar-se com novas formas. Por quê? Porque nos rende humanos. Esta é também a razão pela qual possui um potencial capaz de elevar o homem, de integrá-lo em todas as suas faculdades e de incitar a coesão da sociedade. Esta era a minha apresentação. Estou disponível para responder às perguntas. Tá. Monsenhor, foi muito boa a sua apresentação, mostrou uma visão
bastante diferenciado, uma visão cristã sobre os valores do esporte, e acho que isso é importante. Como o Minotauro disse, não é o esporte não tá para formar, não é para formar campeões, mas é para formar cidadãos, uhum. E acho que isso tem um valor muito grande na formação da cultura e da mente das pessoas. Me fala um pouco sobre o trabalho, agora mais especificamente, o trabalho dessa instituição, desse departamento do Vaticano. Como vocês colocam na prática, como o Vaticano se envolve nas políticas de esporte, no incentivo ao esporte? O que se faz de concreto essa entidade? Então, o Vaticano, como Estado, é muito pequeno. Vocês sabem, são 44 hectares, é minúsculo, mas é a cabeça da Igreja Católica. Então, o nosso trabalho é, por uma parte, envolve-se ao interior da Igreja, para favorecer e promover ao interno das instituições da Igreja, as paróquias, as escolas, as universidades, as ordens religiosas, os conventos, os seminários, a prática do esporte. O esporte não é um inimigo da vida espiritual, mas, ao contrário, um capacitador. Mas, por outra parte, o meu trabalho consiste em criar relações com as instituições do mundo esportivo. Porque as igrejas, falo agora não somente da Igreja Católica, mas das religiões em geral, e o mundo do esporte, são dois mundos que não comunicam bastante. São dois mundos que caminham aislados. Eu acho que todo o mundo, a humanidade, poderia beneficiar muito de uma maior relação entre elas. Não para fazer proselitismo, como disse o Papa Francisco, no mundo do esporte. Não, para pôr ao serviço da humanidade o potencial do esporte, ajudado da fé. E, neste sentido, temos uma muito boa relação com o Comitê Olímpico Internacional, com o Comitê Paralímpico e também com as grandes instituições, os movimentos, as federações internacionais e as ONGs. Sim. As organizações não governamentais que trabalham com o esporte, criando parcerias e projetos comuns. Neste sentido, participei na conferência dos ministros europeus responsáveis do esporte, porque foi uma reunião do Conselho da Europa, na qual a Santa Sé, o Vaticano, é Estado membro. E estive no Rio para os Jogos Olímpicos, no ano 2016, como observador, e também a Pyeongchang, e espero estar também em Tóquio para a abertura dos Jogos Olímpicos. Naturalmente, não buscamos, não queremos, não é a minha intenção de criar um comitê olímpico internacional para competir. Um comitê olímpico ou quase olímpico para promover os valores do esporte, sim. E para estar presente no interno do mundo do esporte, sim, mas não para lutar, para competir por uma medalha. Sim, certo.
Embora, assim, os últimos papados tiveram uma ligação com o esporte. João Paulo II foi um atleta quando jovem, né? Sim. Um atleta um pouco mais do que amador, não chegou a ser um. Sim. Ele foi goleiro da equipe, Isso. esquiador, amava os esportes invernais, o esqui, e mesmo quando era em Vaticano, quando podia, nos primeiros anos do seu pontificado, ele escapava-se do Vaticano para ir nas montanhas perto de Roma a esquiar. E também o caiaque. Sim. E Papa Francisco, com a sua paixão Futebol. pelo futebol, pelo São Lourenço, né? Dizem que assiste a todos os jogos do São Lourenço aí no Vaticano. Não sei se é verdade. Não sei, mas eu sei que é um grande, italiano se diz tifoso. Tifoso são as barras, o tifo. Sim, no mês de janeiro, o 3 de janeiro, a Gazzetta dello Sport, che è il principale giornale sportivo d'Italia, você conhece sicuramente, pubblicò una lunghissima intervista con il Papa che chiamarono a enciclica laica do Papa sobre o esporte. É muito interessante, onde ele fala dessa visão do esporte, que é um esporte, sobretudo, esporte educativo, esporte para a inclusão social dos fracos, dos discapacitados, etc. E no seu pontificado, nestes 8 anos, o 13 de março serão 8 anos. Meu Deus, o tempo passa voando. Não Voa, parece, parece que foi ontem. mamma mia, é só uma. Tem intervido sobre o esporte em muitas ocasiões, falando as equipes de futebol, o Comitê Olímpico Internacional, as federações, a todo mundo. E a sua mensagem é sempre consistente, é sempre a mesma. Ele foi o que organizou e convocou a grande conferência no Vaticano no 2016, no outubro de 2016, sobre a fé e esporte, com o Comitê Olímpico Internacional e as Nações Unidas. Sim. Monsenhor, o senhor disse que queria comentar um pouco a pergunta do professor Wilson Brito Filho, que foi a primeira pergunta lá quando estávamos falando com o Minotauro. Vou repetir aqui, então, para que fique mais para retomar o assunto, né? Disse o professor que, ao considerar-se o esporte como um fator de desenvolvimento humano, ele pergunta se cabe a priorização do esporte de alto rendimento, como tem sido usual e costumeiro, e assim no mundo inteiro, e como é que o senhor vê a política dos mega eventos? O que isso pode contribuir ou prejudicar investimentos e formação de base, enfim, de inclusão? Acho que seja uma pergunta muito interessante e, para mim, a palavra-chave é priorizar, não? Priorizar. Priorizar, é isso mesmo. É ítalo-portunhol, o que eu falo. Temos visto o valor que tem o campeão, o atleta de elite, o minotauro. O que ele faz, ou pode fazer, porque é um grande campeão. Ele põe ao serviço da sociedade
a sua visibilidade, a sua fama, os seus talentos. Ela é uma atleta de alto rendimento e pode fazer tantas coisas, pode ser um embaixador do esporte inclusivo, porque é um grande campeão. Neste sentido, acho que o esporte de elite tenha uma responsabilidade social. O professor Pedro Trengrose fala muito da responsabilidade social do esporte de elite, como as corporações, agora as empresas, são sempre mais conscientes da sua responsabilidade social, também o esporte de alto rendimento. Mas, acho que a prioridade seja, deva ser, o esporte para todos. Sim. Porque se construímos uma base muito, muito larga, surgirão os campeões. E a prova científica disto que estou a dizer é o modelo islandês do esporte, que foi apresentado no curso da Fundação Getúlio Vargas há dois anos. A Islândia cambiou a sua política esportiva para investir dinheiro no esporte de base. É daí que têm surgido os grandes campeões de Islândia. Islândia é um país pequeno, são 300 mil habitantes, é um bairro de Rio de Janeiro. Sim, sim. E, porém, nos campeonatos internacionais, demonstraram ser uma pequena potência. No futebol, surpreenderam, na ginásia, no basquete. Por quê? Porque criaram uma base grande. Agora, em Islândia, todos os meninos, todas as crianças fazem um esporte. Nas escolas, nos clubes municipais. Então, acho que priorizar o esporte de elite seria um erro. É um resultado que pode ser atingido investindo no esporte de base. Tá certo. A gente tem mais umas perguntas aqui, monsenhor, vou passar para o senhor. O senhor acha que tem a ver com a sua apresentação, o senhor tocou nesse ponto, e eu acho importante a gente voltar a partir das perguntas aqui que estão colocadas. O senhor acha que, após a pandemia, o ser humano verá mais o esporte de uma forma diferente? Como isso pode acontecer? Eu posso contar do que se dizia nas reuniões dos ministros do esporte. Muito bom, ou seja, muito bom. Que o esporte de elite, o esporte profissional, está sofrendo muito, você sabe melhor que João, porque faltam investimentos, porque há uma contração econômica muito forte, e acho que o esporte profissional de elite tendrá uma flexão. Ao invés, o esporte de base sairá fortalecido da pandemia. Não sei se vocês viram, mas quando eu saio para a minha corrida, sou um modesto corredor, vejo muito mais gente que corre e que faz
bicicleta e que faz yoga, stretching nos parques públicos do que prima da pandemia. Mesmo se os ginásios e as piscinas estão fechadas, mas a rua está aberta e os parques também. Então, é uma minha impressão, mais corroborada pelas opiniões dos expertos, dos encontros aos quais tenho participado, que haverá uma flexão do modelo esportivo profissional de elite e uma grande difusão do esporte para todos. E acho que seja uma boa notícia. Agora, essa reunião que o senhor participou com os ministros europeus de esporte, saiu alguma medida concreta? Ou é apenas essa é uma percepção, um desejo? Ou já se fala em alguma coisa concreta? Tinha como objetivo modificar a Carta Europeia do Esporte. Há uma Carta Europeia do Esporte que define um modelo europeu do esporte, que tem pilares, como colunas, o esporte para todos, o esporte inclusivo, um esporte que inclui as desigualdades sociais, as discapacidades. E acho que seja um modelo importante e dá exportar. Pode continuar. Adiante. Ainda mais perguntas? Sim, vamos lá. A Gabriela Pinto, ela pergunta: como o Vaticano vê o papel do esporte para contribuir para minimizar desigualdades e gerar maior tolerância entre as pessoas de diferentes religiões, por exemplo? Na luta contra as desigualdades, eu acho que o Minotauro tem dito muito melhor do que eu poderia dizer. É verdade, o esporte é o grande nivelador social. No esporte não conta a sua origem, a sua fortuna econômica, conta a sua capacidade. Nós temos criado aqui no Vaticano um clube esportivo, o primeiro clube esportivo no Vaticano, Atlética Vaticana, do qual eu fui o primeiro presidente. Não sou mais o presidente, mas sou um sócio. E dizemos sempre que na Atlética Vaticana o melhor, o superior, não é o Monsenhor, mas aquele ou aquela que corre mais. Sim. Ele ou ela é o superior. É assim na vida. O esporte para... A segunda parte da pergunta dizia a tolerância entre pessoas de diferentes religiões. Isso. Eu sou muito contente disso, porque acho que, assim como há uma diplomacia do esporte, todos recordamos o ping-pong, a partida da ping-pong entre China e os Estados Unidos nos anos 70. Isso. Há também um ecumenismo do esporte. O esporte que pode tender um ponte entre religiões. E temos aqui no Vaticano um pequeno time de cricket. Vocês sabem, o cricket é pouco conhecido aqui em Europa ou em Brasil, em América. Mas na Índia e no subcontinente indiano, o cricket é uma religião. E quando jogam Paquistão e a Índia, os dois países são
quase 2 bilhões de pessoas se paralisa o país. Estes jogadores de cricket são estudantes e seminaristas que vêm da Índia, do Paquistão, e vão, às vezes, a jogar com outras equipes de outras religiões. Jogaram contra os anglicanos, jogaram contra uma equipe de muçulmanos. É uma forma fácil de estabelecer um rapporto, uma relação humana. Quando dois atletas se encontram, falam dos seus êxitos, dos seus sucessos, das suas dificuldades, das suas vitórias e perdas, e cria uma relação humana que ajuda a superar as dificuldades. Não as dificuldades teológicas, mas sim as dificuldades humanas. Qualquer hora podemos ter, então, uma Olimpíada interreligiosa. Seria muito divertido. Mas, veja, eu acho que nós devemos lembrar que o esporte é jogo. Joga-se para se divertir. Naturalmente, quando jogamos, queremos ganhar, porque faz parte da dinâmica do jogo. Mas o objetivo é divertir-se, é estar bem, to have fun, a joia. É isso. Eu gosto muito da expressão que tem vocês do futebol, o jogo bonito. O jogo bonito é uma joia, é uma joia. É isso. O senhor colocou uma coisa, o senhor lembrou do jogo do ping-pong, do tênis de mesa da China com os Estados Unidos, que marcou, né, a reaproximação dos dois países. O esporte é vezeiro em fazer esse tipo de coisa, quer dizer, são vários os casos. Tem o caso da integração do apartheid, dos brancos com os negros da África do Sul. Tem o caso A Coreia, as duas Coreias, a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Coisas que a política, muitas vezes, exatamente, é capaz de resolver, o esporte atenua. A questão daquele célebre jogo de Estados Unidos e Irã, na Copa, em que os iranianos entraram com uma rosa e deram aos americanos, no auge da primeira crise entre os dois países. Enfim, o Pelé parando a guerra na África. Tem uma série de coisas que mostram essa força do esporte como fator de digamos, de equilíbrio. E é bem isso que eu falei, quer dizer, a política às vezes não consegue resolver coisas que o esporte, se não resolve, porque está além da sua capacidade, atenua e abranda, né? Eu acho que é um pouco isso. Tem mais uma pergunta aqui, monsieur. A Marta Mariani, ela pergunta: como o Vaticano visualiza a questão da profissionalização, né, no esporte, para os que atuam com o esporte, frente ao desafio da indústria que o revela como produto? Acho que ela quis dizer, como é que se pode lidar, como é que se pode lidar com a profissionalização sem que se vire um produto, quer dizer, sem que as pessoas ou o próprio esporte se transforme num produto de consumo, quebrando um pouco dessa coisa toda que a gente está falando do valor, do lúdico, do bom jogo, do jogo bonito. Então, é uma pergunta muito, muito interessante, porque a profissionalização dos atletas é um fenômeno que foi constatado na última conferência de ministros, da qual falei. Há poucos anos, somente havia atletas profissionais no futebol, no basquete, em América, beisebol, hockey on ice, hockey sobre gelo.
Agora, há atletas profissionais em muitas outras disciplinas, atlética, mas também o judo, karate, todas as disciplinas. Acho que em todas as modalidades hoje. Esportes de montanha, o alpinismo, são profissionais que vivem do esporte. O ideal olímpico falava do espírito amatorial, amateur. Amador é um que ama, que faz o que faz porque gosta de fazê-lo. Mas a realidade é que há um esporte profissional. E isso é honrado. A condição que os atletas profissionais tenham reconhecido os seus direitos de trabalhadores, uma coisa que não sempre é respeitada no mundo do esporte e que foi denunciada muitas vezes. Esse é um aspecto da questão. O problema é como superar uma visão que faz do esporte um produto comercial. E não apenas do esporte, mas do atleta, do jogador. Quando, por exemplo, há jogadores que são propriedade de um fundo de investimento. Falar de possessão ou de propriedade de uma pessoa é muito, muito sério, porque falamos de pôr um preço a uma pessoa somente no mundo do tráfico ilegal de pessoas humanas e no mundo da prostituição. Quando se pode dizer, esta pessoa vale tanto. É muito sério. Eu acho que seja justo um esporte profissional. E que seja regrado, que tenha de onde os direitos dos esportivos sejam reconhecidos. Direitos humanos, direito da sindicação, da CUNE, direito de exprimir livremente as suas opiniões, direito de representação nos órgãos diretivos. Em muitas federações não há uma representação dos atletas. São eles os que sofrem diretamente as decisões que outros tomam. E lutar sempre para proteger o esporte da excessiva comercialização. Papa Francisco repete sempre, mesmo aos jogadores profissionais, lembrem-se do valor do esporte amador, esporte amatorial, amateur. É verdade. Não, mas esse ponto que o senhor toca é um ponto fundamental, padre, porque o Brasil é muito atrasado nesse aí falando, trazendo para a nossa realidade. Não apenas o Brasil, todo o mundo. Essa coisa da representação dos atletas, porque afinal quem faz o espetáculo, vamos dizer assim, são os atletas, e muitas vezes eles não têm representatividade, não têm poder de voz, como você colocou. São algumas vezes punidos por manifestar suas opiniões, enfim, suas posições. É uma coisa muito complicada, que acho que é uma tendência a se abrir mais, a melhorar isso. Sim. Mas ainda é uma coisa muito, muito real, muito presente em várias modalidades, né? Sim, se há um esporte profissional, então os trabalhadores devem poder gozar dos mesmos direitos que têm outros trabalhadores. Isso na Europa ficou marcado no começo da comunidade europeia,
os atletas, o futebol reagia, quer dizer, você não podia, um atleta espanhol não podia jogar na Itália porque era considerado estrangeiro, quando todas as Não. outras atividades já não era mais. Exatamente, foi a aplicação do mesmo princípio. Se há uma livre circulação de pessoas e de capitais ao interno do mercado, Por que não no esporte? um futebolista espanhol poder jogar na França ou na Itália, e não como estrangeiro, mas como Isso. nacional, com os mesmos direitos. Isso aí. Para a gente, isso até não foi muito bom, porque isso aumentou muito a importação de jogadores brasileiros, porque na medida o número de vagas para estrangeiro continuou o mesmo e ela foi preenchida por brasileiros Mas e por africanos, basicamente, o e os futebol, europeus, e os sim. europeus, a partir do momento da integração, passaram a não entrar nessa conta. Bom, senhor Sanches, eu queria agradecer ao senhor o tempo que o senhor dedicou à participação aqui via satélite, diretamente do Vaticano. E o Rodrigo Minotauro não está mais com a gente, como eu disse no começo, teve que sair, mas fica aqui também um agradecimento a ele, a todos que nos assistiram. Eu acho que, como foi dito lá no começo pelo Ricardo, a busca do conhecimento, da qualificação, ela faz toda a diferença na vida das pessoas, no futuro, na carreira, e na própria formação mesmo humana, digamos assim, né? Então, queria agradecer mais uma vez, bom senhor, e a todos que participaram, lembrando que hoje, às 15 horas, tem o segundo evento desse seminário. Todos que estão inscritos, não esqueçam de participar, estarem ligados. E, enfim, mais uma vez agradecer a todos. Muito obrigado, foi um prazer.